help me. Entrou no soco, tio, bati, entrei, peguei. Esse primeiro não tem pulo. Eu vou girar e vou pressionar para baixo. Ele caiu, eu giro ele e imobilizo. Soco reto. Entrou no soco, tio, bati, entrei. Peguei. Esse primeiro não tem pulo. Eu vou girar e vou pressionar para baixo. Ele caiu, eu giro ele e imobilizo.